New day. Danke Paqueta con nosotros, dividentes, después de un tremendo top 10 para lo que te trate y pareja en la mesa. Mi buen flight de buco dinero, pero me están tan así cosas positivo, vi tan tan así positivo de la comunidad, de esta algo interesante para nosa, de quien te power money couples para lo que te trata el top 10 de Donna. Y ahora aquí nos va a conversar con dos personas de representación de un tremendo pero un bonita organización que tiene un causa, dan tiene causa nan con tanta cumple con él para lo que te trata voluntario nan aquí en el corazón, pero es un gusto pone estampa de eso de cura dut, pero para nuestro papi over the Curaçao Cares, puta, e persona nan puta organiza gente, e cos de Curaçao ha dun and dun and dun and mer dun. Entonces nos tiene un placer para nos poder recibir Vicky. Nos tiene Vicky se conos, a una inta, Vicky Trinidad, y junto con Miss Janice Vink. Great to see you ladies. E me gusta, Sí, nice. Sí, great. I like. Anto bastante cheerful, me sa bastante treso, un vibe mas great mes. Anto me te quere hecho ku bastante voluntario, ese ta me ayuda ku vos na vibe así na positivo. Dankie. Un feliz dia webs pa vos. Conta nos, Curaçao Cares, si wene a bini for di espacio de el último año nunca no hubo tiempo gozando de la información sí, si vos no te lo espacio hello, exactly sí. Vos comprendes explícate qué es Curaçao Cares. Curaçao Cares no está un database, un data bank camina con nuestra curva de couple, organización social con voluntario. Es lo que no está acerca de crédito, organización, no está acercando nuestra curva de crear proyecto, no camina con nosa, con voluntario, no está buscando algo de hacer, pero no tiene plataforma, pasa un de mi mes de base, porque mi mes está, como te tendrán en contacto que personas están aquí, entonces no está facilitando en ese, eso es no está crear diferentes proyectos, una idea, etc. E voluntário não pode ter nosso database não, e outra pessoa também mais claro que não está inscrevida na Curaçao Cares sempre por subir nosso website então mira o projeto não tem não podemos nós também sempre para a informação aqui aí e tem viagem essa companhia não que okay. Precisa ir você para fim de ano ou durante ano ou um grupo de família e me quer okay. Suposto que me borrasse ou não me importa mas sabe que não está fácil tá? De forma que como nós temos contato com a senhora da organização nós está a aqui na mesa uma dança de um pura essa aqui na mesa de saque e sim na altura não está papel na minha ok, no, fantástico. Entonces, me quería hacer una pregunta también para lo que te trata, de quien tour, de forma parte, para lo que te trata, el database, donde te agrede tener que tener la familia, la compañía, entonces, ese es algo que te hace great mes. Es fácil también para hinca tour y persona aquí camina en la mesa, está pasando todo el tiempo, tiene tendencia de. Agora que o reduto começa, você pensa, não, é que nos gusta ajuda aqui no colchão, mas nós temos a tendência de pensar que, ai, você não está no colchão, não está sendo beijo com a mesa, não tem tempo para ajudar a gente, mas me tem que ir bastante a prova que, não, isso aí não está verdade, somos de bar e coisa e foi mesa, mas sim. É coisa mais fácil de website também, que o cara que está duna de conhecer o que é o que você gosta, de que área não é o que ajuda, ou de que área não tem interesse, mas que, claro, agora que você tem afinidad para algo, pues has ese con mucho más smart y mucho más amor, que si mi mensaje es ah no, vaya a hacer tal cosa, vaya a ayudar aquí no. Es un pasión que vos tenés. Exactamente. Ahora vos te sientes conexión ahí, más que claro, vos te dura más que 300%. Entonces, vos te mira, es bonita también el proyecto. Entonces, es también te facilita. Manera que te dice verdad, nos tiene que ver con más de 5,000 durante que era dulce, nos tiene más de 5,000 caracteres, 5,000 deseos, 5,000 personas que tienen afinidad para cierto cosa, pero dorco nuestra curva de amplia que era dulce. Con proyecto nan asina diversifica cuta pone con nos por acaparar la que nos visa mayoría gente de algo que nanta sinti na mes bon con oh, nice, no, fantástico. Então, papiando de ecos mês, já vou mencionar uma cifra de quantidade de gente, que é bastante grande. Vicky, conta-nos, agora aqui, você não está bem que parte de werving de projeto. Nós vimos assim. Bem parte de preparação agora aqui para pintura e organização social,
hoe je participeert, dan schrijf in via een website in aan. En te passen en dan doe ik een kura doet met de andere aanja, nu hebben we die eerste maart. En toen is het bij je, dan basta, oké. Maar dan is het nog een maar animatie, dan kan je melden, dan kan je staan aan, massaal, dan kan je een zinne. Para nós poder chegar, é o qual conosco que chegou outro ano. Okay, sí, so, sí. Ano passado nós tínhamos 223 clusen, mas nós estamos lá. Então, ano que nós dizemos que o meu bebê é 250. Ao fim do mês, nós temos 251. Sim, sim. É inspiração para Enes. Exatamente, sim. Então, junto com isso aqui também, em vez de 5 mil, nós temos um pouco mais tanto voluntário para ajudar nós também. Então, o que é parte de PDE, organização social para nós inscrever. Outro ano, para janeiro, nós também começamos a hora e para que o Sunanco também é voluntário na mesma, para inscrever que seja. Ok, então rico, tu com os caminhos na mesma. Exatamente. Primeiro, para nós, se é dúvida, nós não devemos com os de Jícoros agora, com os de última hora, não. Nós se é neto, a la holandês. Até e meio da três, começar. Bota subir. Sim, exatamente. Então, eu queria ir também, Maria, para que te roupe, organizações, ainda não está participar também como grupo também. Sim. Eu sei que é grito para o fórum, o grupo. Quanto para dormir na cura cash? Só que nós temos, por favor, pergunta de diferentes grupos também. Tipo, inscrever agora aqui, sim ou não? Eu dou um conselho. Se está agora aqui, nós temos mais ou menos 52 que a inscrever acaba. Então agora que eu vou 15 dias, 52 não sou. Por isso, agora para o seguinte ano, vou ter 251 não conhecer. Escorre, é mais amplo. Sim, mas o nosso deadline para a organização é dia 2 de janeiro de 2018. Isso é só under a month. Sim, algo menos. Algo menos. Sim, e me vai agregar se culpa mirando culpa de dezembro, aí a passar mais ou menos o período aqui também nós temos um candidato assim aqui de organização para inscrever. Esse aqui tem um patrão, então nós por... Que quebra é o Kuman, para nós me sentar realístico também, que tem temporada na de fiesta, e organização também, está beza, está preparada para um projeto, para um grande, ou para um muito, etc. Então, tudo não tem uma coisa de assim, nós está comprando, mas também, nós que põe ênfase, que hora de janeiro abre, e treina, está agora, sina duro, que sim, você sabe que é da fome. Nós precisamos põe ênfase para inscrever a Woki, mas que o portavo não, para delinear o projeto completamente, mas se você sabe mais menos caba, mi que vaya así tal cos, comienza a poner. Entonces, sobra detalle, bota sigue busca después. Pues así, tiene tiempo pe ainda, pero at least vos saco bota dentro. So, adentro cuenta. Ahora, hablando de año, año pasado, etcétera, y incluso en el proyecto, tiene un cierto criterio que la organización social cumple, que no es aquí que está el criterio. Por supuesto, uno también dice, ok, ya hard nodig, mi tiene mister di un par di udanza per certe cose, non? Però mi non sa se mi organizzazione da cumpli quel requisito non pa mi può inscribi. Mi te chiede che se ita unina, mi te pensando che è genus di filmi, che unina mi sono organizzazione sociale. Ok. Anto e se che me ne conna mi si te ingescrive nella camera fan co-handle a chinana, una mossa di niente, mi si te la rechina di banco. Okay. Nós estamos com bijvoorbeeld een organisatie die grande naam, die sempre de haar activiteit, maar dan nunca nog aan inscriben aan mis in Anna. Dus we zien dan naam voor inscriben, en toch moeten we dan horen, dan staan we ook nog naar haar ziel, van haar ziel horen. Oké, oké. Junto com esse horen. Bom, ja, nós tem tur school, en de school aan de Kaibo, die schoolbestuur, dus zit de RK of zit de DOS, wat ik denk, VPCO, tur. Maar er in Nang tingo huza, ik ga ik abo zoekar een school nota inscriben na kamer. Quando per nanta usa di non muder bedrijf, ok, ok. La signora in nanta usa e kafika e per cada scolting si non è bankrekening nummer of nanting un ouder commissie. La signora ouder commissie tamme por schreef e scuoleri in usando non bankrekening nummer, etc. Dus school non por participa, scouting non por participa, sportverenigingen. Per zolang que botin un eigen bankrekening nummer, personas no por ha sieleri banomber personal, exacto. Y vos me seta sí. un organización. Y no importa un gente individual, pero yes. Me saco que nos tiene hopi gente como Esther de Udanza, y hopi via e pregunta también, nos da haya email, mi me ser para ayudar, mi casa, mi tac, mi kick, mi curra, mi auto, mi...
Ese es un lista más largo, pero ahora en fonds pone criterio que grupo para sombra exacto lo que cuta nan criterio nandes nos no por desviar por ese y nos te dice tú ahora nos lo que grajo de vos pero en otra instancia que te hace exacto para cura dud este va para grupo nan entonces manera de que avisa tu organización social y si no school vereniging en de deporte scouting y nos grandes en más claro sí. Programa de televisión sí. no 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 te mira nada aquí de pero luta great se você participar como grupo sí, de voluntários sí, sí. Correto, sí, sí. Então um post mais great mesmo, mais bonita então me tem que essa aqui tem uma organização que eu adoro gosta mais chapa, mesmo eu adoro mais já gosta ajuda, se tu recosta aceita nossa nos colega novo também a work of what a mais grande cura dut boner do não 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 me não sabe o que que eu vou dar puta alô Passou um pouco, eu com adulto aqui na nossa pero tu vale, é tão boneiro, é tão adulto aí a banda também. Não, é. Menos tem certa regra. Nosso website, abau. Pode mirar cada isla que tu participa. Não, você tem mais projeto, mais voluntário. Mas para a promédia, agora nós começamos a ter 136. Se nós estamos aí, oh, uau! Opi! Seguinte ano, 180 algo. Seguinte ano. Então, isso cada cresce. Mas ainda, nós, em Isla do Caribe, nós estamos em dúvida de mais grande. Mas, claro, Holanda, nós não podemos competir com a NL Dut. Mas, em Isla do Caribe, Corsão, ainda, nós estamos em dúvida. Sim, sim. Aplausos! De aplauso también para otro Dutter Isla. Sí, claro, claro. Good job. Entonces, me saco esta algo más bonita, me es ahora poco Duna Back, entonces, por sirve, bobo país, bobo isla, como un voluntario. Entonces, esa que te plataforma, son mi de acuerdo, como te opiende, como de bueno, do something, que ayuda, que hace algo, pero no saca aquí con la con. Entonces, esa que está un bastante plataforma, son de es algo fantástico. Entonces, na May, da Mart, perdão, 9 e 10 de Mart, da tour é duas nangas, sim. Vai flamar no Corsão. E no Corsão, so, é outro Islã também, e Holanda também. Sim, nos tour, sim, nos tour está sempre para eu. Nós temos um curso especial, que também é aqui, porque você cumpre 5 anos. Oh, é? Sim! Sim, nós um tique mais especial, nós também celebre um tipo tour organization of am e é voluntário né posso penang tá assim essa aqui possível para nós sabe que se me celebração sim é que vai ter uma celebração grande antes sim tá metade nós também pedi tour ainda tem bem celebrar muito conosco de uma forma grande antes nós vai ter outra surpresa ok sim oh me senti bem né de ora em fãs of zota bem bom um copo de vinho da supla um par de Ama que eres, me debes. Well, nos está adoptando un proyecto, yeah. Nos está bailando, nos cámara me, nos está bailando así show dude nos trae entero collage tour e tours nan y me supo ir tour pero anto ha pasado ten año anterior también nos tiene persona nan di aquí na mesco también a participar participa des nos representa sí sí correcto hay aquí anto celebrando 5 ay me te quereto un cos más great mes pa nos po participar anto first hand pa nos po mira ta con e enter e prome lustro aquí te vai pa más curso. Claro, más sí, claro. Sí, sí. No, Pepe Bong, 5 años pasa así en el IE. Así en el IE. No, Pepe Bong, esa es la última palabra para encorajar la organización social, ya no tiene criterio. KVK, entonces también una cuenta de banco, cuenta bancaria de su organización, la dosis de requisito primordial. Entonces, no es ese, entonces, si no, no puedo subir a su website, pero me sé, esto que personal de vos también. No, esto que personal, cuando siempre te dice que si, no sabe, no tiene idea de qué hace algo,
menos, véanos libremente, pues su idea no está suficiente para mí, no puedo ponerle para tu 250, sí. Que me dé, véanos, píguenos, me da preferencia, véan 10 via, apuntarme algo, yeah. O queda sin véan, entonces voy a quedar María, pero mi young man o mi young cu, no. Sí. Así él, véanme, entonces no se vea así él. Fantástico, fantástico. Entonces, vos tienes un lema también, ¿no? Sí, sí. De una manga, un corazón. Sí. Yeah. A mí te quiero me agregar algo, no está en esfera de Pascua, esfera de familia, celebración, esfera la conospisa de paz. Anto, me te quiero seguro que mirando con nosotros ahora que estamos cumplir 5 años organizando Cura Dut, que te acción voluntario más grande en la Corsao, este es el proyecto que vos no por qué da fuego. Anto, esta cuenta, sea como organización social, of como voluntario. No laga e chance que pasaba por bay, pues sombra ta hopi laf, ora ku mart pasan 10 9 ku 10 de mart pasan, to boten de pa amigo na, ah, mo eu pipo ma pasa. Of ora bu mira tu repotra na tu organización ku a logra asina tanto, onde potrisa, ah, bu meta ti me stiu un dansa, meta ti me stiu un man. No, no stay pa du nu man, ando gana tu corazón. Yes. Hopi bom, anto éxito me espera que ojalá que Hopi de organizaciona aquí atende el mensaje en su boda de diciembre aquí tu rene nunca ves un tiki otro pero new rene no puede saco a también tasa les vosá botiga información anto take action inscribí mando un email mensa llama vi que me de 10 mil en tu wall exacto sí sí no no serio pasó na que pa boja y you dance y manco bo mester de bo organización nos sa nos voluntario nan tambe clapara panantame por kumis ayuda a botem organización botan e pa di experto dan voluntario ku lo boqueda asombra mi te bisabo anto tour esa que tanta si fuera de fondo di nan corazón sona momento ku como voluntario panantambe e poduno umanto po bagana tour e corazón aquí no pasó no éxito thank you in touch e no que trato update de cuanto ku tour escena pa nos tambe por inscribir pa nos pasi tiene que venir promesa mania ni guarda me lo tengo tus amigos ya está 10:02 pues hasta cera exacto hey tu fiesta pasa pues han salido tu de cosas de fin de año anterior tu cabeza va en la parrilla exacto sí no está pasando no está pasando seguro que si vos vas a salir a dress no vos tampoco square y en todo una no sé qué de todo pues anima en el año pasó otro countdown to comisa ahora hay a volto para 10:02 de aniversario de deadline para inscribir como organización para buscar el bookless entonces el número que nos estaba esperando 251 e 1 até para motivar para o seguinte aí com o seu poder. Deus bom. Thank you. Televidente, sei que nós como se chama, mas é um great mês. Mês anto, não está bisa. Não está ami, está bisa. Se você não é voluntário, botar em mim que é também um 20 minutos assim, e tur aéreo para a bobeira. Deus bom, mês a, hey, sim. Anto, você sabe quanto coisa vai fazer em 20 minutos? Ué, vai, bobim. Você spotlight na caminha, tem 20 minutos para contar o Yenkos. Vai, bobim. Ha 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 ha.